As empresas brasileiras que comercializam software de empresas estrangeiras são obrigadas a pagar direitos de distribuição ao titular do programa no exterior. Sobre essas remessas, não há exigência de recolher PIS/PASEP importação, COFINS importação, nem o ISS importação. Basta recolher o imposto de renda na fonte, normalmente pela taxa de 15%. Por exemplo, uma empresa que tem de pagar 10 mil dólares pela distribuição deve enviar 8.500 para a representada e recolher 1.500 aos cofres do governo brasileiro. Se não fizerem a retenção, as empresas recolherão o tributo do próprio bolso, repassando esse custo ao preço, encarecendo as licenças de nosso mercado. Para que isso não aconteça, tratados internacionais firmados pelo Brasil, a legislação americana e também de outros países exportadores autorizam que o imposto aqui retido seja utilizado como crédito lá fora para pagar os tributos devidos no país exportador. Para que essa recuperação seja feita, os contratos de distribuição de software devem conter cláusula autorizando a retenção do imposto na fonte. As mesmas regras valem para as empresas do Brasil que exportam software.